A dependência da Caixa de Crédito Agrícola na Vila do Ponte foi esta sexta-feira assaltada. O assalto ocorreu ao início da tarde, pouco depois das 13h30. De acordo com as informações obtidas pelo Guimarães Digital, o assalto foi realizado por um homem que terá atuado com arma e de cara destapada. O assaltante, após entrar nas instalações da instituição bancária, anunciou o assalto e exigiu dinheiro que lhe foi entregue por um funcionário em quantidade desconhecida. De posse do dinheiro, o homem abandonou as instalações da Caixa de Crédito Agrícola, tendo desaparecido sem que fosse feita a perseguição. Quando aqui cheguei estava tudo normal, depois fui lá dentro abrir a loja. Quando saí, estavam as pessoas já a dizer que o banco tinha sido assaltado, que não abria. Veio de almoçar a que horas? 2:45, mais ou menos, 2:20. Isso nos abriu a loja, uma questão de segundos? Sim, possivelmente. Depois só quando vim cá fora, fui lá dentro, guardar as coisas. Quando saí, estavam já as pessoas aí à porta. O GNR chegou de imediato? Passado pouquinho tempo, 2 horas, estava aí. No local esteve a GNR, que tomou conta da ocorrência, tendo o caso sido entregue à Polícia Judiciária para a investigação.